É hoje o dia da alegria, ou não? É a final da Conmebol Libertadores, que jogo é esse? Eu sou Gustavo Villani, ao meu lado na cabine de número 4, Caio Ribeiro. É o melhor do futebol sul-americano na tela da EA Sports. É Palmeiras contra o Santos. Hoje não tem jeito, Villani. É tensão na arquibancada e no campo. É a taça da Conmebol Libertadores que está em jogo. Sinceramente, acho impossível prever um campeão. Quem souber lidar melhor com essa pressão deve ficar com o título. A expectativa é de um jogaço. Escalação definida. Está na tela para você. O esquema é o 4-3-3. Só três jogadores no meio-campo, dois pontas abertos. A opinião é do Caio. Vão para cima, Villani, vão para ganhar. Vida dura para marcação do adversário, hein? Esses pontas podem tanto partir para o fundo, como cortar para o meio e bater no gol. É o estilo, Caio. Jogar lá em cima, marcar alto, pressionar bastante. Acho que vai ser assim hoje de novo, Caio. E esse estilo de jogo combina com essa equipe. O adversário precisa tomar cuidado para não bobear e ser surpreendido pela pressão na saída de bola. É impossível falar da história recente do Santos sem falar do Neymar. 138 gols com essa camisa, entrou na lista dos 15 maiores artilheiros históricos do clube, Caio. Ele estreou no time de cima do Santos em 2009, quando ainda tinha 17 anos, e ficou até 2013, quando acabou sendo negociado com o Barcelona. É um belo número de gols para uma passagem de só 4 anos. Gol de presente. Deu a bola de presente. Como já aponta o nosso gráfico, o olho nesse cara, ele é destaque do jogo, Caio. Ele é liso, é rápido demais. Pode fazer para desempatar. Chega bem na área e corta. Vai descendo, ganha campo. Bateu, é agora! Gol! Aberto o placar da decisão, tá 1-0. Tem muita bola para rolar, Caio. Título encaminhado, mas nada decidido. Tem muito jogo. Nesse replay, a gente vê como eles tiveram paciência para rodar a bola até encontrar o espaço. E aí ele soltou uma bomba de lá mesmo. Linda finalização de meia distância. Se levantar a cabeça, dá para passar. Avança com a bola dominada. O time toca, toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe.
Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Que bola enfiada! O árbitro marca escanteio. Bateu por cima na área. O cabeceio passa longe do gol, sem trabalho para o goleiro. Mérito da defesa, eles estão tirando espaço e não dando liberdade para o cabeceio. Deu boa bola, bola boa. Chute bloqueado. Gol! Empatada a decisão da Copa! Eles correram atrás do prejuízo e buscaram um empate. Vamos ver como as equipes reagem agora. Não é pra qualquer um. Que voleio foi esse, Caio? Voleio sensacional. Qualquer outro jogador ia tentar dominar essa bola. O passe para na marcação. Olha só para fazer. Antecipe, corta na área. Vem o time no ataque. Recebe, volta a bola. A galera pede, dá pra bater. Vai ganhando o campo. Entrada limpa. Recupera. Cochilou. O cachimbo caiu. Perdeu a posse. Bom trabalho para chegar nessa bola. Chegou nas costas da defesa. Atenção. Gol! Deixar o time a um passo do título. O adversário vai vir com tudo para cima, mas vai dar espaço para os contra-ataques. Revendo, o lance fica ainda mais bizarro. Ele tocou a bola pro adversário ali na defesa. Praticamente deu o gol de presente. Na dúvida, era muito melhor ter espanado essa bola. Dá o passe, mais um. Tá bem no jogo de hoje, não erra nada. Toca, toca bem, tá inspirado no dia de hoje. Sai a jogada, sai o ataque.
O Santos faz o limpador de para-brisa. De um lado para o outro, a bola passa de pé em pé. Esse é o peixe. Perdeu! Que chance incrível, Caio! Não pode perder uma chance dessas, Vilani. Era um gol para empatar o jogo e começar a pensar na virada. Bola recuperada, valeu a pressão. Boa defesa do goleiro, tira dali. Pra mandar pro gol. Segue o perigo. Escanteio, chance boa, dá até pra ampliar o placar. Lá vem o escanteio na área. Bola fácil para o goleiro. Apita o árbitro, é o final do primeiro tempo. Placar parcial 2-1. A final tá pegando fogo. Temos um campeão parcial apenas, Caio. Tem muita bola para rolar. Mas ir pro intervalo com vantagem no placar é sempre importante, Vilani. Também não pode relaxar. Tem que voltar a campo ligado depois do intervalo. Apita o árbitro, começa o segundo tempo, já tem bola rolando. E eu quero ficar de olho para ver se vem alguma surpresa por aí. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Deu a bola de presente. Falha da marcação, deixou ele passar. Belo passe, desenvolve a jogada. Eles vêm para o ataque descendo a ladeira. Dá a bola de graça. Chegou firme. A bola saiu pela lateral, é arremesso. Atenção, vem a alteração em campo. Eles vão trocando passes por ali. Vai descendo com a bola. Cruza, manda a bola para trás. E ele afasta o perigo. Espera alguém chegar. Vai conduzindo para o ataque. Recuperação, tem a posse. Olha o ataque, pode vir perigo. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Corta a zaga, mata o ataque.
Devolve a bola para eles. Pode levantar da área. Bola para fora. Vai ter cobrança de tiro de meta. Vem alteração. Segundo tempo. Atrás do placar. Não tem outro jeito. Coloca o time para frente para buscar a reação. Bola enfiada. Parecia uma boa oportunidade de ataque. Não deu em nada. A chance. Bate na trave e vai embora de voleio. Ele quase faz um golaço, me conta, Caio. Conclusão com um chute muito difícil. E foi por muito, muito pouco que não conseguiu marcar o gol. Entregou de presente. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. O Santos faz o limpador de para-brisa. De um lado para o outro, a bola passa de pé em pé. Esse é o peixe. Vai ter mudança, tem cara nova no jogo. Quero ver se vai mudar a proposta ou se foi só uma questão física. Dá para levantar da área. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Ainda pode ter surpresa. Quero ver, finalzinho, olha só. O assistente confirma, arremesso. E o técnico bota mais um atacante em campo. Com o time perdendo, ele vai pro tudo ou nada. Vai arriscar e com tudo pro ataque. 40 do segundo tempo. Ele segurou a pressão do empate, falta pouco. Entregou a paçoca no lance. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Perdeu, acabou com o contra-ataque. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Tem espaço de sobra pelo lado. Aparece o zagueiro, bloqueia, mata o cruzamento. Escanteio perigoso, finalzinho do jogo, a vitória é magra, pode liquidar. Escanteio cobrado, atenção! Corta o cruzamento, afasta o perigo. Quase, quase deu para eles. Corta a defesa. Atenção! Apita o árbitro. Acabou! De novo! Palmeiras, campeão da Copa Libertadores. O maior campeão do Brasil volta a brilhar na América do Sul. Comemora, torcedor palmeirense. Essa conquista é mais do que merecida. Que comunhão entre arquibancada, jogadores em campo, no momento épico, eterno. O Palmeiras se encontra de novo com o troféu da América.
Tá aí o momento que todo mundo esperava, que vai correr o mundo pela internet. Os jogadores campeões da Copa vão lá buscar a taça, Caio. Que momento importante na carreira desses jogadores, Vilani. E pra torcida, então, nem se fala. A galera vai à loucura quando essa taça é levantada. E aí a certeza que o sonho se tornou realidade. É agora, é agora. Erga a taça, capitão. Vibra demais com o título. Campanha sensacional do início ao fim. O time mostrou que queria a taça e fez de tudo para conquistar. Posando para a foto oficial do título da Copa. Olha a bagunça, tem muita vibração. Mas o que importa é que está todo mundo feliz demais com essa conquista. Atenção! Gol! Perdeu! Que chance incrível, Caio! Não pode perder uma chance dessas, Vilani. Era um... Bola para fora. Vai ter cobrança de tiro de meta. A chance! Bate na trave e vai embora de voleio. Ele quase faz um golaço, me conta, Caio. Conclusão.